que eu tenho aqui, senhoras e senhores? Aqui nós temos o G5. G5. O que é o G5? De novo, o que é o G5? O G5 lidera os países pobres no G20. Então você tem o G20. O G20 é formado por países ricos e países pobres. E dentro dos chamados emergentes, aliás, pobre não, né, gente? Que horror. Dentro dos emergentes, quem lidera os emergentes são o G5. O G5, ele é formado por quais países? Então nós temos aí a foto dos presidentes do G5. Então eu tenho o presidente da Índia, o presidente Lula, o presidente do México, o presidente Li Jintao da China e tenho o presidente da África do Sul. Vamos repetir? Quem é que é o G5? O G5 são formados pelos presidentes de quais países? Então nós temos Índia, Brasil, México, China e também África do Sul. G5. É uma sopinha de letras, gente. É uma sopinha de letrinha. Então você tem G20, G7, G8, G2. Então nós temos aí um grupo importante de países, cada um com uma representatividade, cada um com uma função, esses grupos. E tem que saber, porque isso geralmente cai nas nossas provas aí. A PEC. Aquilo que eu chamei a atenção de vocês. Nem toda sigla eu vou conseguir traduzir. Não é? Quer dizer, até traduzo, mas a sigla não vai aparecer numa sequência lógica para a gente aqui, tá? É igual, por exemplo, o Brasil é um país que não tem a tradição de traduzir tudo. Às vezes a gente usa as coisas em inglês e nem sabe o que é inglês. Então você tem, por exemplo, a AIDS, porque Portugal traduziu para SIDA, que é Síndrome de Imunodeficiência Adquirida. Então lá não é AIDS, lá é SIDA, Síndrome de Imunodeficiência Adquirida. Então aí a PEC, o que é a PEC? A PEC que é uma sigla que está em inglês, que é a Área de Cooperação Econômica do Pacífico. Vou repetir, a Área de Cooperação Econômica do Pacífico. Quem é que faz parte da PEC? Isso não é tão importante, até porque são mais de 50 países. Os Estados Unidos fazem, o Japão faz. O que que esses países têm em comum? A APEC é uma área de cooperação econômica. O que que significa isso? Países que são banhados pelo Oceano Pacífico, é isso que eles têm em comum, e aí é lógico que o Brasil não faz parte disso, porque o Brasil é banhado pelo Atlântico, na sua costa leste, não é? Os Estados Unidos não. Os Estados Unidos é um país que tem duas costas. Eles são banhados no ao leste pelo Atlântico, e eles são banhados pelo ao oeste, pelo Pacífico. Então, todos os países que são banhados pelo Pacífico, eles fizeram um acordo. Que acordo? De cooperação econômica. O que que significa isso? Eles sentam, discutem, falam sobre as suas realizações, cada um fala sobre as suas experiências econômicas e isso é compartilhado entre eles. É uma coisa bastante interessante. O que que nós temos nessa fotografia? O que que representa essa fotografia? Essa fotografia, ela representa a Unasul. A Unasul. Não é? E na próxima fotografia da Unasul nós já teremos mudanças de presidentes ali, porque a presidente do Chile, Michelle Bachelet, não é mais a presidente do Chile. O Chile hoje tem como presidente o milionário, o homem mais rico do Chile, que é Sebastián Piñera. Tomou posse também em fevereiro de 2010, logo após o terremoto do Chile. Terremoto esse, nós vamos falar dele em momento oportuno, assim como vamos falar do terremoto do Haiti. Mas muito cuidado, viu, gente? Muito cuidado, porque na prova pode falar de terremoto. E o terremoto, às vezes a gente fica com esse impacto do terremoto chileno, com esse impacto do terremoto haitiano, e nos esquecemos que um terremoto recente que pode cair na sua prova é o terremoto da Itália. Itália, teve terremoto na Itália? Olha a memória fraca, teve sim. Terremoto na Itália, numa cidade chamada Aquila, que destruiu boa parte da cidade, uma cidade histórica, uma cidade belíssima na Itália, e que foi uma grande tragédia também para os padrões europeus. Não chegou a morrer 300 mil pessoas, 200 mil pessoas, como no Haiti, não é? É absolutamente diferente. Porém, foi um terremoto de grande impacto, de grande prejuízo. E houve, inclusive, uma reunião do G7 lá em Áquila, não é? Então, muito bem, o que eu tenho aqui? Eu tenho a Unasul, que ainda aparece a presidente Michelle Bachelet, que em breve será substituída pelo Piñera numa próxima foto oficial da Unasul. E provavelmente também nós teremos aí a não presença do presidente Lula, porque o presidente Lula também perderá o mandato em 2010 e evidentemente nós temos que aguardar e verificar quem será o sucessor do presidente Lula, se a candidata do PT, Dilma Rousseff, ou quem sabe o candidato do PSDB, o José Serra, governador de São Paulo. Pois muito bem, Unasul. O que é a Unasul? A Unasul é formada por presidentes
de países do Mercosul e de países que não são do Mercosul. Como, por exemplo, o Chile. O Chile não é do Mercosul. Não é? Nós temos do lado da presidente Michelle Bachelet, de um lado o presidente Lula, de outro lado um outro presidente de um país que não é do Mercosul, que é o presidente da Colômbia, presidente Álvaro Uribe, que também está aí nos estertores do seu governo para terminar também o seu mandato. Tentou fazer uma alteração na Constituição colombiana para que lhe permitisse um terceiro mandato, não é? Terceiro, minto, perdão, a reeleição, algo que não é possível lá na Colômbia. E aí, então, o que que é a UNASUL? Vamos definir a UNASUL de maneira mais objetiva. O UNASUL, gente, tal qual a APEC, é uma área de cooperação. Então, recentemente, o chanceler Celso Amorim, ele disse que não interessa ao Brasil ter vizinhos pobres. E por que que não interessa ao Brasil ter vizinhos pobres? Ora, os vizinhos pobres exportam a sua pobreza para nós. Os vizinhos pobres não podem comprar os nossos produtos. Então não interessa ao Brasil ter vizinho pobre. O que que interessa ao Brasil? O que interessa ao Brasil, primeiro, é ter todo mundo no Mercosul para fortalecer o bloco. Mas na medida em que a gente não pode estar todos juntos no Mercosul, nós também não vamos ficar de mal, não vamos fazer birra e brigar com aquele que não está, como por exemplo o Chile, como por exemplo a Colômbia. O que nós vamos fazer é, através da Unasul, sentar e discutir. E aí, como é que está a educação no seu país? Ah, aqui está bom, tá, nós fizemos esse e aquele projeto. E a economia? Não, a economia está beleza, porque nós tomamos essas e aquelas medidas. Então, nesse encontro de presidentes na Unasul, o que que se tem? Você tem cooperação. Nesse encontro de presidentes da Unasul, o que que você tem? Você tem trocas de informações, trocas de experiência. Então a Unasul, ela tem essas expectativas, coordenação política, econômica e social. O que que se espera? O que se espera é avançar numa integração física da região.